gratidão por você ter resolvido clicar nesse vídeo. Eu sou a Conceição e hoje eu trago um alerta de spoiler para vocês. Mas antes de dar esse alerta, eu já te faço um convite. Se você é novo nesse canal, seja muito bem-vindo. Eu sou a Conceição e te peço encarecidamente para se inscrever nesse canal e ativar o sininho de notificações. Para quê? Para você, meu amigo e minha amiga, ficar sabendo em primeira mão das novidades da perfumaria e de cosméticos e alertas de spoiler e promoções nessa Black Friday, que todo dia eu estou mandando vários alertas para vocês na comunidade do YouTube ou fazendo vídeos aqui rapidinhos, tá, gente? O alerta de spoiler de hoje é sobre a promoção da Black Friday da Ânfora Água Fresca. De 100ml, que vai estar saindo por R$35. Que notícia fabulosa! Quem ama água fresca, gente, vai poder ter a oportunidade de comprar vários backups para usar ou para presentear neste Natal. Vejam bem, uma ânfora de 100ml da água fresca por R$35, fabuloso, não é mesmo? Notícia bafônica, eu fiquei sabendo hoje e vim aqui correndo contar para vocês. Então se ligue nas lojas físicas do Boticário, da sua cidade ou no site, porque vai ter essa promoção. Tem estados que vai custar por R$31 a ânfora. Em outros, como no meu, aqui em Pernambuco, vai custar R$35, tá, gente? Eu espero de coração que vocês tenham gostado dessa novidade que trouxe para vocês. E gratidão por vocês terem assistido o vídeo até o final. Super beijo no coração de todos e até o próximo. Tchau, tchau, Brasil!